Hoje, meus amigos, estamos aqui pra mais um vídeo de anime Battlegrounds X. E, mano, o negócio é o seguinte, velho. Eu andei jogando um pouquinho, andei ficando aqui um pouco mais forte. E não foi muita coisa, eu acho que eu upei do level 41, 40, 40, não sei, pro level 69, tá? Eu ganhei alguns novos ataques, né, como eu ganhei esse Extinct aqui. E eu também ganhei um personagem novo, que ganhei o Jiren, mano. Isso mesmo, o brabo. Mas o negócio é o seguinte, hoje eu tô aqui pra trazer dicas bombásticas para vocês, que eu andei meio que, né, aprendendo. E, cara, eu vou ensinar vocês a como ficar blindão rapidão. E pra isso, hoje eu estou aqui com o Nicolaeves. Por que o Nicolaeves? Porque você usa a fruta da Light. Mas a Light não é leve, é luz. Mas ela fica escrito fruta leve em traduzido. Eita, é, né? Mas por que não deve ser fruta luz? Mano, não sei, é porque, né? Enfim. Bom, mas, Nicolas, o negócio é o seguinte. Vamos hoje fazer o tutorialzinho pra quem quiser ficar brabo do rolê. Já vem com nós, o negócio é o seguinte. Bom, primeiramente você tem que entender algumas coisas de qual eu também tava aprendendo aqui desde o princípio. Primeiramente que existem as habilidades ao qual você pode usar, né? E quanto mais, tipo assim, as cores vão mudando aqui, o rank você vai aumentando das suas habilidades. Por exemplo, o soco duro já tá no roxo, que eu acho que é a habilidade que eu tenho mais upada, né? Então, tipo assim, você pega 5 estrelas de cada cor e vai mudando. Eu ainda não sei qual que é o limite. Eu sei que a minha soco dura é que tá mais upada. Hoje, atualmente, ela tá dando 106 de dano. É porque ela é uma das primeiras habilidades. E eu gosto de habilidades que elas são rápidas na hora de você usar. Por exemplo, o Power Extinct, olha a velocidade que sai. Tipo, é insta. Então, tipo assim, ele é muito rápido. E por isso que eu gosto de usar bastante dessa habilidade. Outra coisa. Pra upar as habilidades, você tem que usar as habilidades. Cada vez que você usa a habilidade, é mais um level, mais um pontinho que ela vai upando ali. E pra você upar o seu level, é no soco. Então, se você ficar apenas batendo, você vai ganhar mais pontos. Por isso que, Nicolas, você tava upando um pouco mais rápido do que eu, porque eu tava usando muita habilidade. Então, isso fazia com que você focava em bater mais e você ganhava mais pontos. Mais pontos no seu level. Mas o negócio é o seguinte, hoje eu vou dar uma super dica pra você que quer upar mais rápido, e também é uma forma de você tá upando as outras coisas que você pode estar fazendo. E é o seguinte, existem alguns macetinhos, né, que você pode tentar fazer aí, né, mano? O problema é que é um pouquinho mais complicado, né? Eu quero ver se eu continuo seguindo nessa luta aí, né? Porque o rolê é um pouco mais embaçado, vocês já vão entender o porquê. Eu acabei descobrindo que você consegue comprar os teleportes, né, de cada ilha. Você consegue, tipo assim, pagar pra ir pra aquela ilha e deixar liberado. Então, tipo assim, depois você não precisa ficar velejando. Só que é uma coisa que é um pouco cara, porque é com gemas. E gemas você gasta pra basicamente tudo. Então, se você vir aqui, clicar em teleporte, você escolher em algum lugar que você tá, por exemplo, quero ir aqui pra próxima zona zona dos dragões. Eu tenho que pagar aqui, ó, exatamente 2.000 gemas. Eu não aconselho você a ficar, tipo assim, pagando todos de cada mapa. Um só já tá bom, porque você evita de ficar coisa no barco. E, cara, pra ir pra One Piece no mais barato, Nicolas, é 12.500 gemas, velho. Ué, então bora ficar aqui. Eu tô feliz aqui, você tá? Não, a gente pode ir de barco, né? Mas eu tô falando que isso é uma maneira mais, assim, mais rápida. Mas a gente vai aproveitar dessa artimanha e ir lá pra Naruto, porque Naruto, lá pro vilarejo das árvores, você pode ir de graça. Então, Nicolas, já vamos pra lá, tá? Porque aqui o jogo, ele te dá liberdade pra você basicamente ter a história, né? Vamos se dizer assim, jogador com nível mais alto. Mano, o cara é level 29 mil. Meu Deus, esse aí não tem vida. Quê? O cara é level 29 mil. Não sabia nem que tem esse level. Pois é. Bom, a gente tá aqui. E você pode ir pra lá. Eu acho que você pode ir nadando, né? Mas assim, é bem lento. Você pode ir nadando. Ou você pode fazer igual eu fiz. Eu comprei um barco. Então, você pode ir com o barquinho aqui, ó, que eu comprei. Gastei gema pra caramba nesse barco. Vai fazer o quê? Bom, Nicolas, venga no barquinho do papai. Tô chegante. Vrum, vrum, vrum. Peraí. Okay. Nicolas já tá aqui e vamos embora, tá? A vantagem é que quando você começa no jogo, a ilha que está do lado da inicial é a última. Olha que coisa legal. E você pode usar isso pra sua vantagem. Como?
pega um barco ou vem nadando e vai pra ilha. Porque lá, mano, você vai conseguir muito mais luz, né? Eu chamo isso aqui de luz, tô começando a chamar de luz. E com essas luzes que você vai usar pra invocar os seus personagens. Então, mano, o que, que eu te aconselho? Se você tá, tipo assim, começou, vem aqui, quebra uns dois totem desse e volta. Se você já tá, tipo, um pouco level mais alto igual eu tô, tipo, um level 70, 60, alguma coisa, pega 1 milhão, 2 milhões e volta. Porque isso vai te ajudar muito mais a você passar o modo história. E, além de tudo, você já upa, né? Upa de uma maneira mais fácil. Então, ó, Nicolas, já vem pra cá. Eu só vou passar aqui nesse standzinho pra ver que level que eles... Nossa, eles pedem level 400 pra gente vir aqui. Tipo, recomendado. Quer ir no desrecomendado? Não. Vamos embora. Depois a gente volta pra cá, ó. Deixa eu dar uma olhada em qual das ilhas nós estamos. Nós estamos, eu acho que é na segunda. A próxima... Ah, não. Essa é a mais cara. É essa daqui que é a mais cara. Então, ó. Já começa a farmar aqui. Começa a bater... Ó, tem como bater nos dois, ó, ao mesmo tempo. Será que eu consigo também? Tô conseguindo, mas buga um pouco. Isso aqui é um pouco de vantagem. Então, gente, use suas habilidades se você quiser usar as habilidades. Por que usar as habilidades? Porque você pode upar nas habilidades também. Mas, ó, vocês estão vendo que o nível de soco, tipo assim, o nosso poder tá, aumenta bastante aqui. Então, velho, use e abuse dessa vantagem, porque, tipo assim, depois você vai poder upar melhor seus personagens, tá bom? O personagem, na real, você consegue upar com gema. E aqui, nessas boxes, elas não upam tanto, tipo assim, elas não dão tanta gema. Pra você ganhar gema, você ainda tem que pegar os baús lá, ficar caçando baú, que é o melhor método pra você ganhar gema. Então, assim, você pode ficar farmando aqui, ó, pra ganhar luz. Olha quanto de luz a gente ganha aqui, ó. Ó, isso aqui, família, ó, é bastante, mano. Tipo, pra vocês terem uma noção, já tô com 450 mil. Então, tipo assim, é muita coisa, família. Vocês podem ficar aqui farmando e farmando e farmando. Agora, eu e Nicolas vamos farmar. Ah, os baús que eu falo pra vocês são esses baús aqui, ó. Esses baús azuis são os baús de diamante. Então, você pode pegar e farmar eles, que eles já dão um pouco mais de gema. Não é tanto, mas eles dão a mais. Enfim, aproveita esses daqui, ó, que tá os três juntos, e tenta ficar batendo neles, que, mano, o dano pega em tudo, ó. As habilidades meio que pegam em tudo. Então, família, eu e o Nicolas vamos ficar farmando aqui por um tempo, e depois a gente vai voltar e vocês vão ver que negócio louco vai acontecer. Bom, gente, mais ou menos eu e o Nicolas aqui, a gente ficou uns 15 minutos, Nicolas? Acho que sim. Por aí, rapaz. Por aí. E a gente pegou... eu peguei 3.3 milhões e o Nicolas, como ele tá um level mais baixo, quanto você acabou pegando, Nicolas? 1 milhão. 1 milhão. Então, tipo assim, mano, a diferença de level ajuda, assim, né? Porque você consegue pegar bem mais rápido, né, mano? E assim, eu não foquei tanto em farmar... diamante, porque... gema, porque eu nem... Tipo assim, eu falei, ah, opa, tem um baúzinho aqui, ó. Eu nem fiquei procurando, eu nem sei ainda onde é os spots aqui. Enfim, eu não sei se aqui realmente, porque, tipo assim, parece que a vida deles são bem parecidas. Eu acho que o melhor lugar pra você tá farmando gema vai ser na ilha de Naruto, velho. Lá parece um bocado de uma vez só. Sim, então. E o que eu vou fazer agora? Eu vou ir ali pra coisa... Vem pra essa próxima ilha aqui, Nicolas. Vamos pegar o porto e vamos lá pra Dragon Ball. Que daí a gente já mostra a mágica acontecendo. Chegamos. Agora estamos mais prontos do que nunca. E chegamos no brabo. Em Dora City. A cidade dos heróis. Eu sou um herói. Ó, tem um agente aqui, ó. Toma. Derrota ele, vai. Tome. Nossa senhora. Toma. Ah, só uma coisa. Peraí. Deixa eu fazer isso. Demora um pouquinho, mas vai sair. Calma. Tira esse, coloca esse. Aqui, ó. Olha pra mim. Tá olhando pra mim? Zengan. Boa sorte pra você derrotar eles. É horrível. Não tá preparado, não? Bom, chegamos aqui em Hero City, mano. E, ó, vocês podem ver, tô com 3.3 milhões, né, mano? A arena aqui, o level recomendado é 90. A gente não tem 90, né, mano? Mas a gente vai entrar mesmo assim. E, cara, eu peguei o Jiren e eu vou usar ele, cara. Deixa eu melhorar ele aqui o máximo que dá. E eu vou invocar só dele, Nicolas, ó. Eita, eu fiz errado. Toma. Evoluiu errado. Toma. Olha isso.
Olha isso, olha o tanto que tem, véi. Preparado pro meu? Ah. Ah. Caramba, vambora, mano. Olha isso, véi. Olha isso, família. Olha a velocidade que a gente derrota, Nicolas. Mano, nossa, se... João, eu já descobri uma fórmula mágica. Ah. Só fazer isso o tempo todo. Não, exatamente. Além da gente upar o nosso level, tipo assim, a gente faz isso até a gente ficar com o máximo de estrelas ali possíveis. E daí a gente vem, tipo assim, mano, se você fizer em dupla, é melhor ainda. Porque, tipo assim, a velocidade com que você derrota é muito bom. Porque isso daqui, gente, nada mais, nada menos, que a gente vem aqui pra farmar tanto personagem, tanto habilidade. Então, mano, olha isso daqui. Eu e o Nicolas já fez, tipo, isso que a gente ainda tem muito mais dinheiro pra poder coisar o resto, né? É, o meu ainda não acabou, não. Não, eu tenho 3 milhões ainda. Caraca. É, que eu tinha pegado 3 e pouco. Eu tô recuperando meu 1 milhão agora. Não, então... Caraca. Acho que nem precisa recarregar. Não, vai sim, vai sim, vai sim. Os próximos, eles são bem fortes. Ainda... É, mas ainda não... Ainda tem o All Might ali, ó. Eita, é. Nossa, qual o nome desse daqui mesmo que eu não lembro? Eu só lembro que ele é o segundo. Ah, eu não manjo muito de Boku. Eu nunca assisti Boku no Hero, essa aqui é a Toru. Esse daqui eu já assisti, porém eu não lembro o nome dele. Olha lá, já foi tudo. Endeavor. Tem Devil? É. Endeavor. Endeavor, tá. Eu vou mandar agora o girem tudo de novo, ó. Eita, acabou. Tô indo. É, eu falei. Goku! Toma. Cara, é muito louco, velho. Caraca, dá pra... Ah, seria bom se tivesse pra spawnar infinitamente. Ah, e aí é quebrar o jogo, né? Imagina você juntar 10 milhões e gastar os 10 milhões. Nossa senhora, mano. Aí a gente ia ter que fazer, né? Toma. Eu nem contei. Qual será que é o máximo? Os 20? Nossa, pior que eu também nem pensei nisso, né? Tchum. Não, eu acho que aqui a gente ainda vai ter que recarregar mais umas 4... Mais umas 2, 3 vezes. Eu acho que só mais uma, viu? Ah, não. O All Might, ele é o mais forte de todos, véi. Eita, é. O pior que já tá, já tá acabando. Nem chegou no final. Eu vou upar meu Goku. Ó. Não, agora pelo menos eu vou terminar de derrotar eles. Vou upar. Não, eu já upei um level aqui, mano. Já fui pro 81. Deixa eu só ver uma coisa. Mas olha a comparação com o que a gente, tipo assim, derrotou aqui. Tipo, foi muito rápido. Caraca. O que foi, Nicolau? Nada, eu vou spawnar meu céu, tá dando mais dano ainda. Tá dando mais dano, mas o Goku tem mais vida, não tem? É, então eu tô spawnando os dois, tipo, metade. Aí foi tudo Goku agora. E você contou quantos foram? É, não. Cara, será que todos eles fecham, tipo, no último ali? Acho que não fecha não, olha pra isso. Nossa, ou fecha, não sei. Olha, eu vou... Nossa senhora! Eu vou invocar os meus Jiren aqui, ó. Vamos ver, ó. Um, dois... Ah, não pode, tem um limite na arena. Os seus estão indo, eu tô colocando os meus. Ah, então não vou colocar mais, você coloca. Que eu já tô ficando sem ninguém. Sem luz. Aí, ó, acabou os meus. Tá, então a próxima vez eu recarrego. Caramba, mano, 55 mil de vida o All Might, velho. Nossa, dá pra upar muito level aqui. Tô 53, eu. 53? Isso. Eu tô 82. Caraca, Joãozinho. É, o pai aqui tá dedicado, velho. Olha, mano. Olha como meus Jiren não aguentam nada. O boss é muito forte. Tá, agora eu vou fazer a conta real pra ver quantos dá pra spawnar. Ó, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22... 21, Nicolas. 21 é o máximo? É. É, pelo na menos, minha cabeça era mais. Pelo menos pra enfrentar só o All Might aqui, tipo, só pra enfrentar um, é 21 que vai. Então, será que eu... Agora eu consigo burlar e, tipo, tacar pra mim nos dois?
Não, é porque os meus daqui a pouco eles vão de vala, né? Bem que você falou, acho que vai ter que ser mais do que 4 vezes, viu? É, não, o All Might é muito forte. Imagina derrotar o The One Piece. Nossa, ainda calma lá, Nicolas. Ainda falta chão pra isso. Dá uma segurada aí, velho. Ai, desculpa, desculpa, eu tô emocionado. Vou lá Tchau, tchau. spawnar tudo de novo. Ah, Pera dessa aí. vez. Deixa eu ver qual. Ah, o Jiren é mais forte mesmo, hein? Eu tenho que upar meu Goku. Aqui eu, até agora não vi um baú. Nossa, mano, eu vou gastar meus 3 milhões. O pior é que eu só tô com 100 mil. Nossa, cara. Não, mano, pode ficar batendo aqui no All Might. Eu me viro com as luzes. Ah, então tá. Ó, Espera que eu tô voltando. tá 92%, mano. Tá quase então. 94? Olha a velocidade que a gente derrota. Mano, tem que invocar os personagens, velho. Não tem como. Vamos, imagina eu ganhar o All Might, João. Ah, se você ganhar, eu juro que eu vou ficar triste. Vai, por Porque quê? eu gastei mó negócio. Não, se nós dois ganhar, eu fico feliz. Agora, se só você ganhar, eu fico triste. Eu já ia Não. comemorar, tipo, falando que a gente ia pegar, todos nós íamos ficar felizes. Não, porque você, tipo assim, você tem que concordar que eu dei a vida aqui, hein? Deu, mas tem que ficar Vamos ver, perdido, vamos pô. ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. E veio o Endfire, veio o antes do All Might. O Endeavor. E o seu? Eu não prefiro falar. Ó, o All Might vindo correndo, pulou! Pou! Caraca! É. Eu ganhar da All Might quer dizer que eu sou bem forte, viu? Olha. Pleiba, pleiba. Nossa, ó! Eita, pega! Deu um socão na cara dele, mano! Respeita eu. Não, é engraçado que numa luta eu vou até o céu assim, mas de uma ilha pra outra eu não vou, né? Segue o roteiro. Ah, conseguiu! Não, tá louco? Vai clicar no negócio? Oxe, doidão, querendo clicar no negociones. Tchan, Tá, tchan, tchan. deixa eu ver qual que é do meu personagem novo. Vamos tirar o Trunks aqui. Ele dá 15 de damage. Uma da Nossa, 14. é 22k pra invocar ele, velho. Caraca, pior que eu nem vi quanto é o meu. No caso, o meu é ela, né? Ah, ainda compensa ficar com o Jiren, mano. Ainda compensa invocar o Jiren. Bom, mas é isso, gente. Eu acho que a gente vai ter que repetir isso mais uma vez, né? Tipo, caso a gente queira continuar agora. Mas, mano, essa é a tática filé pra você conseguir upar, né, mano? Obviamente que, né? Eu e o Nicolas agora a gente tem que upar mais ainda, porque, querendo ou não, a gente ainda tá fraco. É, dá pra você ir fazer nos outros lugares, né? Tentar pegar mais personagens. Mas eu acredito que não é algo que valha muito a pena. Eu acho bem mais interessante você ir upando gradativamente. Então, provavelmente aqui eu vou upar até pegar mais ou menos um level 100. Na verdade, deixa eu ver. Quanto você acha que é a próxima. Quanto que é a próxima arena ali? Que level? 120. Um 120, né? Eu ia falar que é um 100. Vamos ver. Nossa, Aí gente. vai ser 110, imagina. Aí é 200. Caraca. Vamos ver, vamos ver. 100, não, level 100, é tranquilo. Ainda dá pro gasto. O problema vai ser na outra ilha. Pra ir pra ilha de One Piece, aí a gente tem que upar. Bom, mas agora, né? É o que nos resta.